A Semana da Alimentação do Rio Grande do Sul, que celebra o Dia Mundial da Alimentação, comemorado no dia 16 de outubro, foi encerrada com a tradicional Praça da Segurança Alimentar e Nutricional no Parque da Redenção, na capital gaúcha. A atividade contou com a distribuição de mais de 1.500 mudas de plantas aromáticas, condimentares e medicinais. E, em parceria com o Banrisul, mais de 600 sachês de sementes. Já há muitos anos, né, que a FAO instituiu o Dia Mundial da Alimentação, que é o dia 16 de outubro, né? E o Estado, já há alguns anos, vem fazendo a Semana da Alimentação, sempre em torno do dia 16, né? Então começa, a semana inteira tem atividades em todo o Estado, né, que ficam associadas à Semana da Alimentação, eles nos mandam as atividades, a gente publica, né, nas redes sociais da Semana da Alimentação, então atividades acontecendo ao longo de toda a semana. O objetivo deste evento dentro da Semana da Alimentação é mostrar que é possível cultivar plantas para alimentação, especialmente condimentos, temperos, em pequenos espaços, inclusive dentro das residências, das casas. Então aqui nós estamos fazendo uma demonstração de como se cultiva, se multiplica essas sementes em vasos, em floreiras, enfim, em sacadas para uso dentro de casa, de espécies como manjericão, alecrim, manjerona, orégano, salsa, cebolinha, enfim, espécies que são facilmente produzidas e que são diretamente consumidas dentro de casa. Além de todos os benefícios que faz para a saúde, a nutrição, também é uma forma de reduzir custo, né? Também uma colega, a Leila, fala sobre o aproveitamento desses alimentos e um desses exemplos é o consumo de sal temperado. É um evento importante para a Emater marcar, né, o encerramento da Semana da Alimentação. A Emater que está presente em todos os municípios do nosso estado. Aqui hoje temos o objetivo de marcar com o público urbano todo o trabalho que a Emater faz, principalmente nessa questão da alimentação saudável, né? Então hoje estamos aqui com oficinas, ensinando as pessoas a preparar sal temperado, ensinando as pessoas as propriedades das ervas na alimentação, distribuindo 1.500 mudas de ervas e também aproximadamente umas 600 sachês de sementes em parceria com o Banrisul, através do projeto Banco de Sementes do Banrisul, que a gente desenvolve no interior do estado do Rio Grande do Sul. Me chamou a atenção que eu adoro planta, tanto flor como tempero, e eu tenho uma hortinha que eu faço, ponho os temperos e eu não tinha essa aqui. Porque tempero a gente vai fazer, vai cozinhar e tem que ter ali o tempero. Então eu planto um de cada e me faltava esse. Eu tenho alecrim, tenho manjerona. O que tu acha assim, dessa atividade de distribuir mudinhas para a população? Ah, eu acho muito importante, porque tem pessoas, né, que não entendem. Eu sei plantar, mas tem pessoas que não sabem como plantar, já me perguntaram. A maneira de plantar, como se deve plantar, usar as garrafas, aquelas garrafas de refrigerante. Eu uso para outras coisas, mas ele disse que pode plantar ali mesmo. É que a gente tem que divulgar essa questão, né, da Semana da Alimentação, porque as pessoas, o público em geral, quando a gente fala, muitos nem sabem deste evento, né? Então, assim, a gente está falando do quê? De segurança alimentar, da fome, né? Nós estamos trabalhando aqui tudo temas de alimento saudável, não apenas a fome, mas também o alimento saudável ao seu alcance, que é o tema desse ano, né? Então, assim, reduzir industrializados, menos rótulos, menos sal, menos açúcar, mais alimentos orgânicos, mais alimentos naturais. E isso é uma coisa que a gente tem que informar a população, né? Então, o objetivo de fazer a praça aqui é justamente essa troca com o público da praça, do parque, aos domingos, que é um público grande e bom. E todas as atividades são voltadas para o público. Então, tem trocas, distribuição de mudas, de folders, né? Então, tudo voltado a essa interação com o público. No estado, as atividades da semana são organizadas entre Emater, o Fórum Estadual de Segurança Alimentar e Nutricional, o Conselho Regional de Nutricionistas da 2ª Região, o Conselho de Segurança Alimentar e Nutricional Sustentável do Rio Grande do Sul e a Câmara Intersetorial de Segurança Alimentar e Nutricional. Então,
nós os promotores, estamos todos aqui, e mais muitos parceiros, né? Como a gente fez questão de trazer sempre as universidades, né? As instituições de ensino, que são sempre nossas parceiras todos os anos. Então nós temos aqui várias instituições de nutrição, o IPA, o La Salle, a Fevale, a Unicinos, a Ritter, mais a Faculdade de Agronomia, temos o SESI e o SESC. Temos a FTI, que é a Federação de Trabalhadores da Indústria dos Alimentos, a Aliança pela Alimentação Saudável, a AGAN, Associação Gaúcha de Nutrição, a ASBRAN, que é a Associação Brasileira de Nutrição.